Vamos com a Bianca de Dona e mais uma vez, a partir da região metropolitana de Sorocaba, um matuto ficou de zói no bairro Olhos d'Água, na, perdão, na estrada municipal Olhos d'Água. O bairro é o bairro Dona Catarina, município de Mairinque. Esse bairro ele fica bem às margens da Castelo Branco, ali no território de Mairinque. E ele olhou o povo que vinha e ia, resolveu ligar para a polícia. Esse povo não está fazendo coisa certa. Os homens foram averiguar e encontraram o que num sítio lá, Bianca? Bastante drogas, viu? Cerca de 25 quilos de cocaína apreendidas pela polícia militar nesse final de semana, nessa chácara, então, que fica ali às margens da rodovia Castelo Branco, ali na estrada esse Olhos d'Água, próximo a Mairinque, né? Bom através de uma denúncia anônima que a polícia então conseguiu chegar nessa chácara que tinha, né, muitas drogas também por ali, né? Então, a polícia militar chegou ao local após essa denúncia de que um veículo transportava drogas pela região e a pessoa que denunciou, Rodrigo Ainda que as substâncias é, do entorpecente estavam sendo produzidas, disse que também armazenavam ali nessa chácara. Né? A polícia então encontrou o carro ali na abordagem de nada de lixo com essa mulher. Era uma motorista. Não foi encontrado então nenhum entorpecente, mas essa mulher confirmou que trabalhava como faxineira em uma chácara e aí então ela acabou acompanhando os policiais até o local onde foram encontrados um saco de cocaína e outros insumos para venda de entorpecentes, é, dinheiro, balança de precisão, né, embalagens. a mulher afirmou que não tinha conhecimento de todas essas drogas e aí ela ligou para o seu companheiro para informar sobre as buscas policiais. então quanto essa é, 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 ocorrência era registrada, Rodrigo? Outra equipe da polícia Militar encontrou o marido dessa mulher numa região de mata e, ao notar a presença dos agentes, ele tentou se esconder, mas sim. Foi detido, com ele foram aí encontrados cerca de 1.800 reais, celular. O homem foi conduzido até a delegacia de Mairinque, Agora a Polícia Civil vai investigar se ele tem sim relação com as drogas encontradas nessa chacra, ali às margens da rodovia Castelo Branco, à altura da cidade de Mairinque. Rodrigo.